Isso aí, pessoal, mais um vídeo para vocês, mais uma casa abandonada e mais uma história que o povo conta. Pessoal, estamos no ano de 2023, para quem não me conhece, meu nome é Marcos Rony, você está na TV Pardal, seu canal que mostra casas abandonadas e que conta histórias que o povo conta, histórias do local, hein? Estamos aí na área rural de Palmital, estado de São Paulo, pessoal. E eu vou contar para vocês uma história que aconteceu aqui no ano de 1996. Quem morava aqui nessa chácara, pessoal, era um senhor por nome de Josias. Seu Josias já era um idoso de aproximadamente 70 anos de idade. Ele vivia aqui nessa casa, ele já era viúvo, ele tinha um filho, o filho morava na cidade e o pai morava aqui. O filho sempre quis levar o pai para a cidade, mas o pai ele não queria sair aqui dessa casa que ele viveu aí praticamente a vida toda nesse local, juntamente com a falecida esposa, criou o filho aqui. E o pai gostava de ficar aqui, ele sentava numa cadeira diária na frente aqui da varanda e criava umas galinhas, tinha uns porquinhos, plantava aí ainda, apesar da idade aí de 70 anos, ele ainda tinha bastante disposição aí para trabalhar aqui no sítio, né? E o filho, como morava na cidade, ele todo final de semana ele vinha. Quando não era no sábado, era no domingo. Ele vinha visitar o pai, né? Saber se estava tudo certo. Porém, pessoal, um dia, um final de semana, como todos os outros, o filho chegava mais ou menos umas 10 da manhã, já chegava aqui no sítio. E ele chegou, de longe ele já avistou o pai sentado na sua cadeira diária. E aí ele viu o pai e ele achou que o pai estava cochilando, porque o pai não demonstrou nenhuma reação quando o filho chegou. Aí ele gritou: "Aê, pai, acorda!", né? Desse jeito, assim, mais ou menos, desse tipo. E o pai nada. Aí ele pegou e chegou próximo do pai. A hora que ele tocou no pai, o pai estava duro na cadeira. Morto, pessoal. O pai morreu sentado na sua cadeira diária. Infelizmente, o pai faleceu ali, sentado, no local que ele mais gostava de ficar. No local que ele escolheu para viver a sua vida, né? Um local ali que tinha todas as lembranças da sua vida, a sua chacrinha, né? Não quis deixar por nada esse local e acabou morrendo sozinho, ali sentado na sua cadeira diária. Quando o filho viu aquela cena, né? Um choque para o filho, avisou as autoridades, né, chamou ambulância, essas coisas, mas já não tinha o que fazer. O pai já tinha falecido. E esse filho, como era filho único, ele herdou a chácara. Porém, ele não ficou com a chácara. Estamos falando do ano de 1996. Ele acabou vendendo aqui esse local, pessoal. Ele vendeu. E hoje o proprietário aqui, ele não usa a casa. Ele me falou que quando ele comprou esse local, essa casa aqui, morou outra família aqui, né? Que mexia com gado. Mas, depois de alguns anos, as pessoas daqui foram embora também. E esse proprietário, ele arrenda essa chacrinha aqui para plantação aí de soja e de milho, e por isso que a casa tá aqui.
Mas a história marcante dessa casa é essa, né? A gente vê que é uma casa interessante, né? Uma casa até bonita, né? Uma casa que com uma pequena reforma daria para se morar tranquilamente. E eu fico imaginando, né? Como que é a sensação de um filho, né? Chegar e ver ali o seu pai morto. Eu vou contar para vocês uma passagem na minha vida. O meu pai, ele morreu com 49 anos. O meu pai, ele morreu nos meus braços, em cima da cama dele. O último suspiro do meu pai foi nos meus braços. O último olhar do meu pai foi pro meu rosto. E eu sei como que é a dor de perder um pai. Meu pai se foi com 49 anos de idade. Muito novo. E até hoje, mais de 20 anos que ele se foi, eu ainda me lembro todos os dias do meu pai, né? Ó, aqui a varandinha, pessoal, aqui a varanda onde provavelmente ele estava com a cadeirinha diária dele e acabou falecendo. E é isso aí. Espero que vocês tenham gostado aí do vídeo. Eu quero que vocês comentem o que que vocês acharam da história. E para não ficar vago, o meu pai faleceu com 49 anos, vítima de um câncer na garganta. Vítima aí do terrível câncer, né, pessoal? Câncer, quando dá na pessoa, leva a pessoa embora mesmo. Mas é isso aí. Espero que vocês tenham gostado. Eu peço que, se gostou, deixe o like ajuda bastante aqui o canal. Lembrando que todos os dias, às 7h15 da noite, temos vídeos novos aqui na TV Pardal. Quero deixar aqui um abraço a cada um de vocês que me acompanha, que me segue, que me ouve, que me assiste. Um abraço mesmo. Abraço aí para todo mundo. E até amanhã, no mesmo horário, com mais um vídeo, mais uma história que o povo conta. Tchau, pessoal! Pessoal, dá uma olhada aqui, ó. Encontramos um túmulo antigo aqui, ó. Esse daqui era de criança, pessoal, ó. Com um caixãozinho desenhado em cima, ó. Mas é um túmulo pequeno, ó. Deve dar mais ou menos 1 metro por 50 nesse cemitério abandonado aqui, ó. Tem mais túmulos ali para cima. Local abandonado já há bastante tempo, hein? Pessoal, fiz um vídeo completo desse local contando a história para vocês. Já vai estar disponível na TV Pardal lá no YouTube. Então, para você não perder nenhum detalhe, já entra lá no YouTube. E se inscreva na TV Pardal. Pessoal, dá uma olhada aqui que eu encontrei aqui, ó. Um túmulo abandonado, um túmulo antigo da época dos escravos, ó. Olha só. Dá uma olhada esse local, ó. Pessoal, enfiado no meio do mato, ó. Várias covas no chão. Ali embaixo tem mais túmulos, ó. Mais outros aqui. Local aí de mais de 100 anos. Vídeo completo desse local disponível aí na TV Pardal do YouTube.
E o que chama a atenção é esse daqui, ó, com um caixão desenhado em cima. Lugares abandonados, histórias que o povo conta, você vê, você assiste aqui na TV Pardal do YouTube. Entra lá para você assistir na íntegra mais uma produção aqui da TV Pardal. Essa TV Pardal tá liderando.